Skeleton finger, where are you? Here I am, how do you do? Zombie finger, where are you? Here I am, how do you do? Witch finger, where are you? Here I am, how do you do? Vampire finger, where are you? Here I am, how do you do? Ghost finger, where are you? Here I am, how do you do? De Halloween ninguém escapará. Eu ouço passos, quem será? Eu vejo um zumbi. Oh não! Eu vejo um zumbi. Cuidado! Eu vejo um zumbi. É noite de Halloween, ninguém escapará. Eu ouço passos, quem será? Eu vejo um vampiro! Oh não! Eu vejo um vampiro! Cuidado! Eu vejo um vampiro! É noite de Halloween, ninguém escapará. Eu ouço passos, quem será? Eu vejo um fantasma! Oh não! Eu vejo um fantasma! Corre! Eu vejo um fantasma! Crianças, hoje é um dia muito especial. É o dia das bruxas. Phoebe, já separou a sua fantasia? Não. Você ainda não tem fantasia? Precisamos dar um jeito nisso. Esse armário deve ter alguma coisa para fantasiar a Phoebe e o Groovy. Que barulho foi esse? Tem alguém aí? Foram a mamãe e o papai. Que sorte! Eles trouxeram fantasias novas para o Dia das Bruxas. Crianças, vocês acham que a Phoebe e o Groovy vão se fantasiar de quê? Nossa, que fantasias legais! Que
tombo mais bobo, Groovy. Tenha mais cuidado. Olhem quantas crianças fantasiadas. Que divertido. Nós também vamos pedir doces? Legal! Oi, crianças. Sabem o que tem que dizer agora? Isso! Doce ou travessura? Que bom! Eles deram um monte de doces. Mas o Groovy não gostou muito. Ele prefere brócolis. Groovy, aonde você está nos levando? Essa casa é meio afastada. É melhor a gente voltar. Aí. Cuidado! Que golpe! Esse gato parece um cão de guarda. Oh, é a casa de uma bruxa. Ah, que bom! É só uma velhinha. Groovy, você está sem fantasia. Se transforme em alguma coisa para pedir doces. Doce ou travessura? Groovy se deu bem. Ele ganhou brócolis. Lembrem-se, crianças, vocês não querem ter dor de barriga. Não comam tudo de uma vez. Feliz Dia das Bruxas! Fantasia legal. Halloween é super divertido. As crianças saem fantasiadas para conseguir doces. Mas Groovy não precisa se fantasiar. Se você pode se transformar. Não seria mais fácil se simplesmente se transformar? Groovy, sua fantasia é genial. Prontos para uma divertida noite de Halloween? Estamos curiosos para saber do que as outras crianças se fantasiaram. Ei, onde estão as crianças? O que aconteceu? Sem pegadas? Nada? Como é possível? Groovy, por que não tentamos dar uma olhada geral para saber onde estão as outras crianças? Crianças, lembram-se daquele pássaro do parque? Com certeza o Groovy também quase acertou ele. Pegue-o! Você está bem? Ei, crianças, vocês vão ver como vamos curá-lo rapidinho. Ei, Groovy, quer um pouco de brócolis?
Nunca falha, crianças. As verduras curam tudo. Groovy, por que não se transforma num pássaro, mas muito maior? Assim a Phoebe poderá montar em você e ajudá-lo a descobrir o que está acontecendo. Voe, Groovy! Aí estão. Que estranho. O que estão olhando com tanta atenção? Ah, não! É uma bruxa? Ela se enfeitiçou? Crianças, se o Groovy se transformar numa bruxa, poderá quebrar o feitiço e transformá-la num porquinho. O que acham? Podemos assustá-la para que vá embora e não volte mais? Vejamos. Frankenstein. Joker. Michael Jackson. Um rato. Espera, um rato. É isso. As bruxas se assustam com um ratinho. Groovy, transforme-se no maior rato que puder. Maior, Groovy. Maior.